Segundo arremesso já entrou um peixe. Aí, ó. Tucuninha. Olha. Vixe. Já escapou. Piranha? Claro, é. Escapou. A Magic Stickzinha. Olha aí, Baca. Primeiro peixinho com essa isca, hein? Isquinha que eu ganhei no sorteio que você fez aqui no Espírito Santo, lembra? Tá aí, o primeiro peixinho com ela. Um material levinho, ó. Pra lá de qualquer tunarezinho faz uma força, parece peixe grande. Quase fugindo. Foge mais. Vai lá. Você tá bravo por quê, rapaz? Não pode pescar aqui não, é? Por que você tá bravo assim, moço? Eu, hein? Por que você tá bravo assim, rapaz? Um monte aí. Vou deixar a vara aqui. Um monte, quer ver? Falei que tem mais aí? Pequenos. Eu vi um cardume. Tá agarrado aí, ó. Vou deixar você quietinho aqui. Vamos tirar o outro. Tudo mesmo tamanhozinho. Aí.
Uma manguinha, né? Faz bem. Pegou. Eu vi ele me pegar. Pequeno. Amarelinho, indicada. Pequenininho, já é um tucunaré velho. Esqueceu de crescer. O bicho é bonito, ó. Olha que coloração. Aí, vai embora. Eita! Não mato não! Sai do mato! Bonito, hein? Pegou de lado nele, aí fica forte demais, ó. Pensei que fosse bem maior. Aí você pegou do lado dele, ó. O canado fica valente. Caraca, que salto que ele deu. Ô bichinho doido. Não tem tamanho não, mas valentia tem, hein?